Pois é, gente, estou recebendo aqui mais uma vez, devido ao sucesso, Raila Nela. Voltei. E aí, Raila, beleza? Beleza. Gostou da primeira gravação? O pessoal Gostei gostou muito. muito. O pessoal também gostou muito. Vamos mandar mais uma para eles? Vamos. Bora. What would I do without your smart mouth? Drown me in you, taking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so Valeu! Aí, se você gostou, se inscreva no meu canal, clica no sininho,
E procure também por Rai Lamela. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Me sigam. Show de bola, Rai. Valeu.